Dia 23 tem uma Nissan Frontier chegando na sua vida no Super Minas Cap. E essa picape lindona pode ser sua por apenas 10 reais. Já imaginou no Domingão levar uma picape dessa pra casa? Então compre já o Super Minas Cap porque tem uma Frontier esperando por você. Ainda tem 5 mil. 6 mil. 7 mil. O Renault Kwid. E 20 prêmios de mil reais no Gira Minas. É barato demais. Compre já o seu e ajude o Hospital do Câncer. Super Minas Cap, salvando vidas e realizando sonhos.